Eu creio que esse testemunho vai edificar a sua vida. Um homem por nome de José, ele tem uma Kombi branca. E toda vez que ele costuma sair de casa, ele diz: Senhor, entra comigo, fica à vontade. Ele chega até abrir a porta da Kombi e manda Jesus entrar. E quando ele chega no lugar, ele também abre a porta da Kombi e diz: Jesus, vem comigo, fica à vontade. Para você ter noção, ele pode entrar na Kombi 100 vezes. Aquelas 100 vezes, antes de entrar na Kombi, ele abre a porta da Kombi de Jesus, pode entrar, fica à vontade. E quando chega no lugar, ele fala: Jesus, pode sair, fica comigo. Fica à vontade, Jesus. É um costume engraçado que ele tem na firma dele, aonde ele trabalha. No começo, as pessoas achavam até que ele era maluco, doido da cabeça, né? Porque todo crente é taxado como um maluco. Ele tem duas filhas pequenas que, final de semana, quando ele sai com a sua família para passear, ele tem esse mesmo costume, né? De falar: Jesus, pode entrar, fica à vontade. E as suas filhinhas, uma já olha para a outra e diz: primeiro papai vai mandar Jesus entrar, né, papai? Para depois a gente entrar na Kombi. Ele fala: isso aí, minhas filhas. Calma aí, deixa Jesus entrar primeiro. Jesus, pode entrar, fica à vontade. É um costume que ele tem. Mas chegou um certo dia, de manhã, bem cedinho, ele saiu para poder trabalhar. E, como de costume, antes de entrar na Kombi, ele abriu a porta do carona e disse: Jesus, pode entrar, fica à vontade. E foi trabalhar. Mas quando ele chegou em um sinal, ali próximo a Caxias, viu dois jovens armados, colocou a arma sobre a direção dele e disse: perdeu, perdeu, perdeu. Ele ficou desesperado, ficou sem saber que decisão tomar naquele momento. E de repente os bandidos abriram a porta da Kombi e puxaram ele. Nisso que puxaram ele já caiu no chão chorando, chorando, e os assaltantes levaram a Kombi dele. Nisso que os assaltantes levaram a Kombi dele, você sabe como o povo é curioso, né? Logo se ajuntou uma multidão em volta daquele homem e falaram assim para ele: calma, meu senhor, a polícia já foi atrás da sua Kombi, calma, já já eles vão recuperar. E aquele homem no chão, prostrado, chorando, chorando. De repente, uma senhora com seus cabelos brancos disse: olha, pega uma água com açúcar, uma água com sal, alguma coisa para ele poder se acalmar, que ele está muito nervoso. E de repente se juntou um número de pessoas em volta daquele homem. E de repente ele se levantou no meio daquela multidão e disse: quem disse que eu estou preocupado com a Kombi, gente? Eu estou preocupado que eu falei para Jesus entrar, eles levaram a minha Kombi com Jesus, com tudo. E aí, de repente, aquelas pessoas começaram a rir, começaram a debochar, dizendo: ué, eu tô pensando que ele tá preocupado com a Kombi, ele tá preocupado com o tal de Jesus, que negócio é esse? Gente, de repente, aqueles dois assaltantes que levaram a Kombi dele voltaram com a Kombi dele com um olho do tamanho de um olho de uma coruja, assustado. Pegaram a chave da Kombi, jogou no peito dele e disse: toma essa Kombi mal assombrada pra lá, porque tem um homem de branco dentro dessa Kombi e diz que, se a gente não devolver a Kombi, ele vai passar a espada na gente. Ambi calai de que ele é mintra calava sebe andarga. Sabe o que eu aprendo com esse testemunho, meu irmão? Aquilo que é teu, o diabo não vai tomar. Aquilo que é teu, o capeta não vai tomar. Aquilo que é teu e nada vai tomar aquilo que Jeová colocou nas tuas mãos. Então entenda uma coisa: se Deus falou que tu vai sentar naquela cadeira, você vai sentar naquela cadeira. Se Deus falou que você vai passar por aquela porta, você vai passar por aquela porta. E se porventura o diabo tentou tomar alguma coisa e você até mesmo tomou, vai ter que te devolver, porque aquilo que é teu, ninguém vai poder tocar. Ei, escute só. Escute essa palavra: não é você que vai correr atrás da bênção, é a bênção que vai correr atrás de você. Compartilhe esse testemunho com todos os seus amigos no WhatsApp. Eu sou o seu amigo, pastor Renildo Cardoso, da AD Conquista. Deus te abençoe.